Muita, muita água. Os mares compõem cerca de 70% do planeta Terra, mas estão sofrendo com a poluição. Tem lixo por toda a parte. Um problema que ameaça vidas. Quando o assunto é lixo marinho, o que mais preocupa é o plástico. São 8 milhões de toneladas despejadas nos oceanos todos os anos. E a expectativa é que até 2050, cerca de 99% das aves marinhas tenham ingerido esses resíduos. E para tentar controlar o problema e criar soluções para o lixo marinho, representantes do poder público vêm realizando debates. O objetivo é construir um plano nacional de combate aos resíduos no mar. O Brasil apresentou um compromisso voluntário na Conferência de Nova York de combate ao lixo do mar. Isso está culminando com esse nosso primeiro seminário. Nós estamos dando um pontapé inicial, né? reunindo aqui a academia, governo federal, os governos municipais, a sociedade civil e também o setor privado, para que juntos a gente possa encontrar caminhos que possam levar ao enfrentamento desse problema. Um problema que afeta também as costas brasileiras. O lixo do mar, que é um dos temas aqui do seminário, é um problema global e que a, a ideia é justamente ter a, a visão do mar para o continente, que é de onde vem o lixo, né? para que a gente possa ter uma, uma estratégia mais forte para poder realmente fazer alguma coisa para os oceanos enquanto há enquanto tempo. Né? E além de prejudicar a saúde dos animais e das pessoas, a economia também é afetada pelo lixo marinho. Tem impacto na navegação. O lixo que se enrosca nos, nos, nos motores e tudo mais, mas tem principalmente um impacto no setor do turismo. Então, quem é que quer chegar numa praia e encontrar lixo? Quem é que quer é, é, tá nadando no mar e ficar passando a mão e aqueles plastiquinhos de canudo grudando na sua mão? Né? Então, isso mata o turismo de uma região e mata a atividade econômica dessa região. O consumo consciente pode ajudar a salvar os nossos oceanos. A gente pode carregar com a gente um copo reutilizável, né, para deixar de usar um copo descartável. Isso são pequenos detalhes que a gente pode passar a praticar, passar a fazer para diminuir o nosso impacto no ambiente com relação ao lixo.